Conheci com pesquisas na internet e depois entrando em contato com a instituição, me agradou muito pelo site. O site já é muito interessante, já é atrativo e o pessoal daqui é maravilhoso. O primeiro contato que você tem já te estimula a buscar essa parceria. Eu fiz já o primeiro, que foi o PCC, né, que é a certificação em coach. Fiz já o curso de PNL, Practitioner, que é o primeiro módulo. E agora estou fazendo o Executive Coach. Eu não sabia da estrutura desse curso, é muito boa mesmo. Está me abrindo várias oportunidades de ação. Eu tinha já feito algumas sessões de life coaching, né, que é coach de vida, mas como eu trabalho já quase 30 anos no meio corporativo, eu estava buscando alguma coisa para aplicar dentro de organizações. E eu estou me surpreendendo positivamente com toda a estrutura do curso, muito bom mesmo. Bom, o Sullivan dispensa comentários, né? É uma pessoa especial, um grande mestre naquilo que ele faz. Ele passa de forma muito, muito precisa todas as informações, as dicas, as estratégias. Ele passa até dicas do negócio dele para incentivar a gente a ter também essa ousadia de crescer, de ir atrás dos objetivos. Então, é uma pessoa muito especial que acaba sendo um diferencial na busca dessa formação.